Agora, deputada, falou ali em família, pátria e Deus, faltou liberdade, hein? Ah, acrescentou depois, acrescentou depois. Deixa eu deixar o Foi quarto. Paulo Guedes, foi o Paulo Guedes. Mas vamos lá. Até aproveitando esse aspecto da imaturidade da sua juventude, me diga se a minha percepção está correta. Campaiolo continua ideológica, mas me parece que do primeiro para o segundo mandato está assim um pouco mais. Cansada. Hein? Cansada. Não cansada, mas assim um pouco mais. Menos radical, digamos assim. Não, na verdade, eu acho que quanto mais eu convivo com os colegas deputados e quanto mais eu conheço a política, Mais maleável. por dentro, eu estou pior do que antes. Estou muito mais radical do que antes. Hoje eu penso coisas que meu pai pensava e eu olhava para ele e falava: você está passando o limite. E hoje eu começo a concordar com meu pai, que é extremamente radical. No entanto, o que eu consegui perceber, e acho que muitos deputados perceberam, outros colegas também, é que às vezes não funciona e até prejudica a pauta você dizer tudo o que você pensa. Ou descrever um projeto de lei, por exemplo. Você apresenta um projeto de lei e você diz a finalidade real e todos os meandros que você pretende daqui a 10 ou 15 anos com aquele projeto, né? A esquerda não faz isso, a esquerda não trabalha dessa maneira, né? Eles dizem que o projeto, por exemplo, de educação sexual nas escolas consiste em evitar a gravidez precoce. Essa é a justificativa que eles dão ao público. Mas quando você vê a aplicabilidade, as intenções, as cartilhas, os documentos, como, por exemplo, o Foro de São Paulo, ou a própria literatura de esquerda, você vê que o objetivo é muito mais subversivo. Então, a gente vai aprendendo, né? E uma das coisas que eu aprendi foi eu tenho que ceder em alguns pontos, né? Por exemplo, deputadas, a senhora está com um projeto meu que está com vista com a senhora, um projeto horroroso, alguns que eu detesto absolutamente, e a senhora está com o meu projeto lá há 6 meses. Daí eu, mas o senhor está com o meu também. Então, como é que a gente pode fazer? Né? Então, eu devolvo o seu e você devolve o meu. Aí fica 0 a 0 nessa comissão. Aí começa a brigar na próxima. Então, a gente começou a aprender isso. É, teve uma vez, por exemplo, que tive que votar num projeto, que era sobre colocar um cartaz nas repartições públicas, um projeto de esquerda, que dizia, que assédio sexual funcionária pública, assédio sexual em ambiente público ou do servidor público era crime. É como aquele aviso no elevador, né? Não entre se o elevador não estiver parado no seu andar. Que para mim é inócuo e só serve para finalidades eleitoreiras. E o projeto que eu queria muito que passasse, é interessante, eu acho, para o ouvinte, né, entender um pouco dos bastidores. O projeto que eu queria muito que passasse era o projeto do homeschooling, de autoria de outro deputado, inclusive era meu, mas a pauta me interessava muito. Então, inclusive, a gente vai ser adepto do homeschooling aqui na nossa casa. E então, para aquele projeto andar em uma comissão, eu tinha que votar a favor de um outro projeto que eu era totalmente contra. Mas pesando os dois, eu achei absolutamente inócuo. Afinal, um cartaz a mais ou a menos, embora tenha uma vertente ideológica, não vai fazer, não vai me dar nada. Mas o homeschooling regulamentado, isso sim muda muita coisa para milhares de famílias em Santa Catarina. E isso a gente foi amadurecendo, foi percebendo com o tempo. E às vezes a gente tem deputados no partido ou em outros também que não abrem mão de absolutamente nada, que não discutem absolutamente nada. Foi o caso, por exemplo, da faculdade gratuita, né? Um projeto excelente do governador Jorginho, que o coloca como protagonista, e em alguns aspectos até um projeto de justiça social, um projeto que não tem por que a esquerda ser contra. E o deputado Gessé, por exemplo, apresentou uma emenda, né, que possibilita ao Estado exigir um exame toxicológico que o estudante comprove que não usa drogas para poder ter acesso a esse benefício. E aí, por exemplo, alguns deputados, a título de exemplo, de esquerda, não conseguiram digerir esse tópico. E o debate da faculdade gratuita no dia do plenário, não sei se vocês acompanharam, se tornou um debate sobre drogas. E a beleza e assim, o tamanho da faculdade gratuita se tornou ali um debate entre o deputado Gessé, que já estava com a causa ganha, porque já estava incluída a emenda, o projeto ia passar, e o deputado Gessé estava super tranquilo, mas os outros deputados, muito ideológicos, acabaram passando, né? Não absorver. Só para completar, Almir, essa minha participação, para os outros colegas também entrarem no jogo. A gente observa uma Ana Campagnolo convivendo de maneira um pouco mais harmoniosa com os parlamentares, isso é muito bom. Agora,
quase 200 mil votos à Assembleia é algo inacreditável. Dos 16 federais eleitos por Santa Catarina, apenas a Carol fez mais do que a votação da Ana à Assembleia. Só. Então, eu lhe pergunto, quase 200 mil deve-se menos à atuação parlamentar, menos ao bolsonarismo, à ideologia e, eventualmente, mais ao seu poderio inabalável nas redes sociais, aos seus cursos e aos seus livros? É, eu acho que é uma soma de fatores. O Bolsonaro foi quem me colocou aqui. Graças ao Bolsonaro, fui deputada a primeira vez para me permitir a reeleição. Mas eu poderia dizer que o Bolsonaro me entregou na primeira eleição quase dos meus 35 mil votos, 30 mil, não é? Agora, todo o nosso partido era bolsonarista a partir de então. Todos os candidatos eram bolsonaristas e muitos à reeleição. O que a gente conseguiu de excedente foi muito graças ao nosso trabalho. Um pouco fomos subestimados. E é bom ser subestimado, porque as pessoas não voltam suas armas com força total contra você. Muita gente dizia, é deputada de um mandato só, é arruaceira, ideológica, só faz baderna, só faz discurso. Enquanto as pessoas nos acusavam disso, inclusive na internet, a gente montou uma equipe de assessores externos. Eu contratei, por exemplo, um assessor externo para a região sul que me entregou 10 vezes mais votos do que a primeira vez. Eu fiz 5 vezes mais voto no total, né? Em relação à primeira eleição, a segunda foram 5 vezes mais. Mas você vê que em algumas regiões foi 10 mil, como foi na região sul, graças ao trabalho de um assessor contratado para fazer o trabalho externo. Então, enquanto muitas pessoas estavam dizendo, a deputada Ana só fica na internet, só faz discurso, nós tínhamos assessores em todas as regiões conversando de uma forma diferente. Eu entendo que para muitos deputados é bom ter prefeito, vice-prefeito e vereador. A gente não trabalhou dessa forma, a gente trabalhou com grupos orgânicos. Então, hoje nós temos, para o senhor ter uma ideia, 7 clubes de leitura. Porque quem olha para a política antiga e olha um negócio, que louca essa deputada, lendo livro, né? Nós temos 7 clubes de leitura e são as 7 cidades onde a gente foi mais votado: Joinville, Blumenau, Criciúma, Itajaí, Lages, Chapecó, né? Estrategicamente bem pontuados. Você falou também sobre os cursos também trazem muita gente, não traz só um eleitor que vai te apoiar, mas que é ter o cabo eleitoral de coração e de graça. Então, a gente tem 18 mil, eu tenho 18 mil alunos, onde eu ensino política para esses alunos. Pô, se eu pago para estudar com alguém, imagina o que eu vou fazer por essa pessoa na eleição. Quando nós abrimos o cadastro, nós fizemos um cadastro de embaixadores da família. Aqueles que se cadastrassem como embaixadores da família recebiam um diploma, eu assinei todos manualmente, de que ele era um representante das pautas conservadoras. E o material de campanha, nós tivemos quase 2 mil cabos eleitorais voluntários cadastrados. Não tem como não fazer voto com 2 mil cabos eleitorais, que não te pedem nada. Isso é muito impressionante, porque esses cabos eleitorais, eles não vêm no meu bilhete me pedir... Campanha barata, né? E campanha barata, campanha barata. É, eu usei o fundo eleitoral, todo que estava à minha disposição. Inclusive, a deputada Carol Detone, maravilhosa, merece toda a votação que fez. A deputada Carol Detone fez 200 mil votos, mais de 200 mil votos, e não usou fundo eleitoral. E essa é uma decisão dela, né? Eu não concordo. Então, quando eu ouvi ela falando que não ia usar o fundo, eu fui atrás do Valdemar e falei, a Carol não quer usar o fundo, dá o fundo dela para mim. Ela não quer, mas eu quero, né? Alguém vai usar o fundo? Alguém no partido vai usar o fundo? Nós tivemos candidatos que usaram 2 milhões e meio de fundo. Eu falei, o dinheiro existe, se eu não usar, alguém vai usar. Ainda mais que agora existe essa separação de recursos que vai para as mulheres, não é? Que, se não me falha a memória, 30%. Exato. Então, eu usei todo o recurso que me foi disponibilizado, porque eu sei que esse dinheiro está ali, não vai ser devolvido. Mas, sim, foi muito barato, porque esses 2 mil cabos eleitorais não me custaram absolutamente nada. Eles trabalhavam de coração, eles saíam entregando o santinho na rua, e é diferente você pedir voto para alguém que você acredita que não está te pagando nada, e que você não vai ganhar nada. E tanto que meu gabinete hoje, assim como no primeiro mandato, não tem gente batendo na nossa porta, pedindo cargo, pedindo emprego, pedindo nomeação, ou cobrando uma dívida. A dívida está sendo paga pelo trabalho feito. E eu me sinto muito feliz com o meu eleitor, assim, eu amo, eu acho que eu tenho o melhor eleitor. Às vezes tem até brigas na internet, eu digo assim, você não merece votar em mim, nem voto. Porque eu tenho brigando com a pessoa na internet, eu digo, você não está à altura do meu eleitor. Quando eu vejo que a pessoa está
ou perdida na pauta que ela está solicitando, às vezes me pedindo uma coisa que não tem nada a ver com o que eu defendo, eu respondo assim: você não merece ser meu eleitor, então eu não quero, porque eu realmente acho que o meu eleitor ele é diferente. É um eleitor que não espera benefício e é um eleitor que veste a camisa. Alegação. Um minuto. Qual é o projeto de Ana Campagnolo? Deputada estadual, sim. Chegar ao governo do Estado, agora ao Senado, tendo uma eleição suplementar, poderia ser um nome? Só para arredondar, Almir. Se nós tivermos uma eleição suplementar, eu acredito que o nosso nome é deputada Carol Detone, ou deputada Julia Zanatta, ou deputado Daniel Freitas. Eles estão bem mais interessados do que eu. E se fosse agora, eu não poderia concorrer, eu não tenho idade. Quem sabe um dia eu queira ser candidata a senadora. Algum dia, se o partido me apoiar. Mas eu não sou uma pessoa politicamente ambiciosa. Eu amo Santa Catarina, amo trabalhar aqui. A Assembleia Legislativa é o melhor lugar do mundo para trabalhar. Santa Catarina é o melhor estado que tem a melhor Assembleia. Por mim, eu ficaria na Assembleia Legislativa 3, 4 mandatos até o meu marido dizer que chega, né? Porque também ele pode ficar com saudade de mim, né? Dizer que eu não paro em casa. Muito bem, falamos com a deputada Ana Campagnolo, agradecendo aos amigos a participação, agradecendo a sua audiência. Deputada, o microfone da Jovem Pan sempre estará aberto. Obrigada, eu que agradeço. Um abraço para todos os ouvintes da Jovem Pan News. Valeu, gente, um abraço para vocês, até a próxima.